Fábio Santos, variedades. Fala pessoal, muito obrigado pela sua presença. Já vai chegando, deixando aquele like, tá bom? Para me ajudar e se inscrevendo no canal caso ainda você ainda não for inscrito, beleza? Hoje, pessoal, é aniversário do meu parceiro Ninja Game. Então, Ninja, muito obrigado, meu querido, pelo seu carinho, tá bom? Fico muito feliz pela sua parceria, por você agora estar me ajudando aqui no meu canal, fazendo a parte até do meu grupo do WhatsApp. Para você, eu só desejo bons momentos, paz e muita alegria. Não só hoje, mas para sempre, meu querido. Feliz aniversário. Que o Eterno abençoe a sua vida e de toda a sua família, tá bom? Muito obrigado mesmo por você existir aqui nas nossas vidas. Feliz aniversário, meu parceiro. E continua sendo essa pessoa maravilhosa, tá bom? Que Deus ilumine a sua vida e de toda a sua família. Beleza? Feliz aniversário mais uma vez, meu querido. É um abraço aqui do nosso canal, Fábio Santos Variedades, para você. Então, pessoal, já vai digitando aí hashtag Feliz Aniversário Ninja Games e fiquem todos na paz. Tchau, pessoal!